A Dança dos Dragões foi um dos conflitos mais importantes da história dos Sete Reinos. E não só pela sua intensidade, mas também pela sua importância narrativa dentro da própria política e cultura de Westeros. Afinal, a Dança dos Dragões não foi só uma disputa pelo Trono de Ferro, ela foi uma briga entre duas vertentes de pensamento. Uma, a cultura Andala, que defendia a permanência da sucessão masculina e que era apoiada pelos Verdes, e do outro lado, com os negros, a vontade do rei Viserys, que iniciava um processo para permitir que mulheres também herdassem o trono. E como em qualquer guerra, a dança trouxe consequências diretas para a história de Westeros e também impactou a linha de sucessão dos reis Targaryen. Então, no vídeo de hoje, nós vamos analisar toda a linha de sucessão do período da Rhaenyra até a Daenerys e entender como que a Dança dos Dragões realmente impactou o destino dos reis Targaryen. Eu sou o TH Magaldi e vem comigo. Lembrando que esse vídeo vai ter alguns spoilers sobre o final da Dança dos Dragões e também, possivelmente, alguns spoilers aí sobre o Cavaleiro dos Sete Reinos. Uma eterna discussão dentro do fandom das Crônicas de Gelo e Fogo é sobre quem realmente venceu a Dança dos Dragões. Eu mesmo tenho um vídeo sobre isso aqui no canal, abordando esse assunto e trazendo como ele não é uma questão simples, como não é fácil de responder quem que venceu a dança. Isso porque, por um lado, a dança se encerrou quando os aliados dos negros e apoiadores da Rainha Rhaenyra finalmente tomaram Porto Real após derrotarem o último exército verde que era liderado pelos Baratheon. Com isso, nós tivemos a famosa Hora do Lobo, onde o Lorde Craegan Stark presidiu os julgamentos que encerraram a guerra e ainda colocou o rei Aegon III, filho da Rhaenyra, no Trono de Ferro. Casado, é claro, com a princesa Jaehaera, que era filha do Aegon II. Assim, ele conseguiu unir as duas facções e dar fim à Dança dos Dragões. Então, olhando por essa ótica, os negros seriam os vencedores do conflito. Afinal, a descendência da Rhaenyra permaneceu no Trono de Ferro. Porém, também dá para encarar o final da guerra por outra perspectiva. Isso porque o rei Aegon II conseguiu capturar a Rhaenyra durante a guerra e ele executou a irmã e depois voltou a tomar Porto Real, sendo basicamente a última liderança remanescente do conflito. Isso, óbvio, antes da Hora do Lobo. E quando tomou Porto Real, o rei Aegon II podia simplesmente ter encerrado as hostilidades, mas ele preferiu seguir com o conflito, o que levou o seu pequeno conselho a se voltar contra ele e o assassinar. E, além do rei Aegon ter eliminado a sua irmã e a sua principal opositora durante a guerra, após a morte dos dois, mesmo com um descendente da Rhaenyra tomando o Trono de Ferro, o costume ândalo que se consolidou. Nunca mais se ouviu falar, se ousou falar, em colocar uma mulher no Trono de Ferro. Ou seja, se o objetivo da Rhaenyra era consolidar o direito feminino ao trono, ela falhou miseravelmente, já que a guerra apenas fortaleceu a dominância do lado masculino. Além disso, se você pega a linha de sucessão oficial da Casa Targaryen, a Rhaenyra não é apontada como rainha, mas sim o Aegon, ou seja, ele que entrou nos livros de história como sucessor oficial do rei Viserys e antecessor oficial do rei Aegon III. A Rhaenyra entra na história apenas como uma pretendente ao trono e basicamente como uma usurpadora. E isso não sou eu sendo verdista, até porque essa coisa de ser verdista ou não é coisa da HBO. Nos livros, se você pega tanto o apêndice de Fogo e Sangue quanto o apêndice de A Guerra dos Tronos, você vai ver que o Aegon é marcado como rei oficial. Por exemplo, nessa linha genealógica que tem no final de Fogo e Sangue, o rei Aegon está marcado aqui, Aegon II. E não vai dar pra ver aqui no vídeo, mas acima do nome dele tem uma espécie de florzinha, que é colocada só em cima de quem é rei. Então o Viserys tem essa florzinha, o Aegon I tem essa florzinha, o Maegor tem essa florzinha. Ela marca quem foi o rei da dinastia. E a Rhaenyra, que está aqui do lado, não tem florzinha nenhuma. Ou seja, ela não é creditada como rainha. E também, se você pega aqui o apêndice de A Guerra dos Tronos, a minha edição está toda estrupiada, mas é a edição da Leia, você também vai ler aqui. 129 a 131, Aegon II, filho mais velho de Viserys. A ascensão de Aegon II ao trono foi disputada pela irmã Rhaenyra, um ano mais velha. Ambos pereceram na guerra que travaram, chamada pelos cantores Dança dos Dragões. Aí parte pro Aegon III. E sim, originalmente o George R. R. Martin faria a Rhaenyra sendo apenas um ano mais velha do que o Aegon.
Posteriormente, quando ele vai escrever Fogo e Sangue, ele decide deixar Rhaenyra 9 anos mais velha. Mas, de qualquer jeito, quem tá aqui na linha de sucessão da Casa Targaryen é o Aegon II e não a Rhaenyra. Sendo assim, se a gente considerar isso, a principal pauta dos verdes é que foi vitoriosa. Mas, se por um lado não existe um vencedor claro na Dança dos Dragões, por outro lado, existe um perdedor óbvio, que foi a própria Casa Targaryen como um todo. Ela perdeu seus dragões e perdeu a autoridade diante dos Lordes do Reino. Porém, ela não perdeu o Trono de Ferro e se manteve no poder por mais 150 anos. E nesse intervalo de tempo entre a dança e a rebelião do Robert, 11 reis Targaryen subiram ao Trono de Ferro. E eu vou comentar um pouco sobre cada um deles e a gente vai observar como houve um impacto direto na Dança dos Dragões em cada um desses reis. Tanto na diminuição do poder deles, quanto na afirmação do legado masculino, quanto também no fato de que os Lordes do Reino passaram a ver os Targaryen de uma forma mais frágil. E isso foi culminar na rebelião. Quem assumiu a Casa Targaryen após a dança foi o filho mais velho da Rainha Rhaenyra, com o seu segundo marido, o Daemon Targaryen. O Aegon III foi uma criança altamente traumatizada pela guerra e esses traumas também marcaram o seu reinado. Não à toa, ele foi chamado de A Desgraça dos Dragões. Na minha opinião, esse é um apelido bem injusto para ele. Afinal, o Aegon III não fez nada contra os dragões. Ele simplesmente tinha trauma das criaturas, porque o seu dragão morreu muito jovem, né, durante a Batalha da Goela, da qual ele fugiu, e depois ele viu a sua própria mãe sendo devorada pelo Sunfire. Por isso, se for parar pra pensar, quem devia ser chamado e lembrado como a desgraça dos dragões era o Aegon II e a Rhaenyra, eles que travaram uma guerra que massacrou quase todas essas criaturas. O rei Aegon III simplesmente tinha medo de dragões e não incentivou o nascimento de novas criaturas, pelo menos não no começo da vida dele. Pro final da vida dele a gente vai ver que ele até aceitou trazer novos ovos de dragão e trazer magos pra tentar fazer eles chocarem, mas não deu certo. E sendo assim, os últimos dragões acabaram morrendo e desaparecendo no seu reinado, e por isso que ele tem esse apelido. O estranho é que isso pode ser mais culpa, por exemplo, dos mestres de Westeros, que talvez tenham envenenado os dragões, conforme eu já expliquei no meu vídeo sobre a grande conspiração dos mestres, do que culpa do coitado do Aegon, mas ele que leva a fama. Enfim, além da melancolia, o reinado do Aegon III foi marcado pela recuperação do reino do período da guerra e também pela sua regência, já que no início ele era muito novo para governar sozinho e por isso havia sempre um grupo de regentes que administrava o reino para ele. Dessa forma, talvez o principal momento do seu reinado tenha sido o descobrimento de que seu irmão, o Viserys, que estava desaparecido desde a Batalha da Goela, na verdade estava vivo e feliz em Essos. Quando isso foi descoberto, o Viserys voltou para a corte de Porto Real e trouxe consigo toda a sua família, os Rogari, com quem ele era casado, né, com uma menina. Esse episódio levou à situação que ficou conhecida como a Primavera Lisena, que acabou numa tentativa de golpe de estado por parte de alguns nobres da corte. E eu já falei tudo sobre a Primavera Lisena e a Primavera Rogari num vídeo que vai aparecer num card aqui para vocês. No final, Aegon III reinou por 26 anos. Ele morreu com a idade de 36, mas os seus súditos achavam que ele era bem mais velho por ter uma aparência cansada. Parecia a gente. Além disso, embora seja lembrado com carinho por alguns súditos, o Aegon ficou conhecido como o Rei Quebrado ou a Desgraça dos Dragões e foi o rosto de um reino traumatizado pela brutalidade da guerra. Apesar disso, o Aegon III teve 2 filhos e ambos acabaram reinando, embora nenhum dos dois tenha sido muito bom para o reino. O primeiro filho do Aegon III a reinar foi o Daeron I, conhecido como Jovem Dragão. Ele foi coroado com 14 anos e manteve o seu tio, o Viserys, como mão do rei. E o Daeron foi problemático porque, como jovem, ele claramente tinha uma grande vontade de se provar rapidamente e deixar o seu nome registrado na história. E, diferente do seu pai, que era um homem marcado pelos horrores da guerra, o Daeron queria buscar a glória o quanto antes. Por isso, para saciar esse seu desejo, ele se voltou para Dorne, afirmando que a independência dornesa era um erro histórico de seus antepassados, e o Daeron rapidamente começou a mover os seus vassalos em uma grande investida contra a Casa Martell. Naquele momento, todos os seus conselheiros foram contra os planos de guerra do Daeron. Eles diziam que nem o Aegon e as suas irmãs tinham conseguido conquistar Dorne, mesmo tendo dragões, e que, portanto, ele não teria nenhuma chance. Porém, diz a lenda que, ao ouvir isso, o Daeron respondeu: "Vocês têm um dragão,
está diante de vocês, afirmando que ele próprio era um dragão. A famosa arrogância Targaryen. De qualquer jeito, o Daeron de fato invadiu Dorne com 3 exércitos. Um deles, inclusive, era liderado pelo Aelyn Velaryon, o filho bastardo do Corlys, que foi legitimado durante a dança. Em um ano, o Daeron de fato conseguiu a submissão dos dorneses numa épica e esmagadora vitória. Com isso, ele próprio escreveu um livro sobre esse feito, que ficou conhecido como A Conquista de Dorne, onde ele exagera todos os números para aumentar o peso da sua vitória. Mas, após submeter Dorne ao seu controle, o Daeron deixou o Lorde Lyonel Tyrell para manter os seus domínios nas terras dornesas. E com isso, a sua conquista não durou muito. No ano seguinte à dominação, os dorneses já voltaram a se rebelar. É dito que cerca de 40 mil pessoas morreram durante os 3 anos de ocupação Targaryen em Dorne. Entre as baixas, durante as batalhas, o próprio Lorde Lyonel foi morto, e quando o rei Daeron voltou a marchar para recuperar Dorne, ele próprio foi morto em uma emboscada. Com a morte precoce do Daeron, quem o sucedeu foi seu irmão, o Baelor. Outro que não batia tão bem das ideias. Diferente do irmão, Baelor era um devoto fiel e um tanto fanático, mas era um cara que queria paz. Ele era muito mais septão do que rei e fez todo o possível para consolidar a fé dos Sete em Westeros. Ao assumir o trono com 17 anos, o Baelor imediatamente perdoou os assassinos do irmão e fez uma caminhada de Porto Real até Dorne, usando apenas trapos e de pés descalços, indo para a Lança Solar para tentar selar a paz. Esse plano deu certo no que foi considerado um milagre e Baelor conseguiu a paz. Depois, ele voltou a pé pelo mesmo caminho e nesse processo, nesse percurso, resgatou seu primo, o famoso Aemon Cavaleiro do Dragão, que estava preso acima de um ninho de víboras. Ele foi feito prisioneiro durante a conquista de Dorne. Por mais um milagre, o Baelor sobreviveu às víboras e ele e o seu primo saíram do cativeiro e conseguiram voltar juntos para Porto Real. De volta à corte, o rei Baelor seguiu tomando decisões sempre baseadas em costumes religiosos, o que causou grandes tumultos na corte. Logo de cara, ele anulou o seu casamento com a sua irmã e prendeu ela e outras irmãs lá na Fortaleza Vermelha para que a beleza delas não tentasse ele e para manter elas isoladas da maldade e da luxúria do mundo. Depois, ele também proibiu a prostituição em Westeros, banindo mais de 1000 prostitutas e seus filhos da capital. Ele também mandou construir o que ficou conhecido como Grande Septo de Baelor, lá na colina de Visenya, e esvaziou os cofres da coroa em doações e ações de caridade, fazendo com que a população mais pobre de Porto Real adorasse ele como um santo. Os lords, por outro lado, não gostavam muito do rei, até porque ele parecia ter um plano bem ousado de impor à força a fé dos Sete em todo o reino, o que claramente levaria a uma guerra contra o Norte e contra as Ilhas de Ferro. No fim, Baelor morreu fazendo um jejum de expiação após descobrir que uma das suas irmãs, a Daenna, tinha dado à luz a um filho bastardo, o Daemon Waters, que mais tarde ficaria conhecido como Daemon Blackfyre. O Baelor então morreu no 40º dia da sua expiação, do seu jejum, por inanição. E com os dois filhos do Aegon III mortos e sem nenhum dos dois deixar um herdeiro, a sucessão passou para o irmão do antigo rei, o príncipe Viserys, o filho mais novo da Rhaenyra Cudaemon, que assumiu o trono de ferro aos 49 anos de idade como rei Viserys II. E o seu reinado foi bastante curto, de apenas um ano, até porque o Viserys já estava um pouco velho para os padrões de Westeros. Quando o rei Viserys assumiu o poder, muitos plebeus e lordes acreditavam que o trono de ferro, na verdade, deveria ter passado para Daenna, a irmã do rei Baelor, já que ela era a filha mais velha do rei Aegon III. Contudo, ela e as suas irmãs não tinham aliados fortes na corte e, como eu disse, a memória da Rainha Rhaenyra e da Dança dos Dragões deixou muitos receosos com a ideia de uma mulher no Trono de Ferro. Por isso, o Viserys assumiu o trono mais uma vez consolidando o costume ândalo. De qualquer jeito, no seu curto reinado, o Viserys instituiu reformas na corte e estabeleceu uma nova cunha de moedas reais, se esforçando para aumentar o comércio de Westeros além do Mar Estreito e também fazendo mudanças positivas no código de leis que tinha sido criado pelo rei Jaehaerys. É dito, inclusive, que se ele tivesse vivido mais, o Viserys poderia ter sido tão sábio quanto o próprio rei Jaehaerys,
mas uma doença encerrou a sua vida em 172, quando ele tinha apenas 50 anos. Por isso, o Viserys acabou ficando mais conhecido por ter sido uma boa mão do rei dos seus sobrinhos e que tinha impedido eles de fazer umas maluquices maiores do que eles já tinham feito. Porém, o próprio filho e herdeiro do rei Viserys não ia se sair muito melhor como rei do que os seus primos. Pra falar a verdade, o Aegon IV é altamente conhecido como o pior rei da história de Westeros. Não à toa, o seu apelido é o Indigno. E eu não vou comentar tanto sobre ele aqui, porque o rei Aegon IV é um dos que eu já tenho vídeo falando sobre ele. Tanto nos vídeos sobre as rebeliões Blackfyre, quanto no vídeo sobre os piores reis de Westeros. No qual ele tem o top 1. Mas o Aegon ficou famoso por ser um cara malicioso. Ele tinha várias amantes nobres, não tinha problema em ter bastardos, ele encheu a corte de pessoas bajuladoras e corruptas e não fez basicamente nada pelo reino. Na verdade, no final da sua vida, ele até acabou legitimando todos os seus bastardos, o que acabou por formar as bases das futuras rebeliões Blackfyre. Por fim, mesmo sendo um traste, ele morreu em 184 DC com 49 anos de idade de causas naturais. Com a morte do Aegon IV, o seu filho mais velho, o Daeron, assumiu o trono de ferro e, para compensar os desastres que o pai fez durante o governo, o Daeron acabou se tornando um dos melhores reis da história de Westeros. E o principal motivo do Daeron ser lembrado é que ele foi capaz de fazer o que nem o Daeron I ou o Aegon I tinham conseguido. Ele uniu Dorne ao trono de ferro, mas não através da guerra, mas sim pelo casamento. Com isso, o Daeron II trouxe os Dorneses para a corte e aumentou o poder do Trono de Ferro, ainda que isso também tenha trazido para ele vários inimigos, de lordes, especialmente das Terras da Tempestade, da Campina, que não gostavam da presença dornesa em Porto Real. No fim, essa animosidade contra o Daeron acabou levando à primeira rebelião Blackfyre, onde metade do reino apoiou seu irmão bastardo, o Daemon Blackfyre, numa guerra que durou um ano e, após não ter sido totalmente encerrada, ainda levaria a mais 4 tentativas de rebelião. Ainda assim, o Daeron conseguiu se consolidar como o primeiro rei oficial dos Sete Reinos, realmente senhor dos Andalos, Roinares e Primeiros Homens. Coisa que os outros eram só no título, ele passou a ser oficialmente. Além disso, embora fosse mais estudioso do que guerreiro, o Daeron é muito lembrado pelo povo comum e ficou conhecido como Daeron o Bom. E aqui vale citar que a gente já está entrando no período de O Cavaleiro dos Sete Reinos, onde a família do rei Daeron II acaba recebendo mais destaque. O Daeron acabou falecendo durante a Grande Praga da Primavera, no ano de 210. Ele reinou por 25 anos, dos quais a maior parte desse período o reino viveu em paz e em abundância. Aerys I não foi um rei muito importante para Westeros. Ele era o segundo filho do rei Daeron e só assumiu o governo porque o seu irmão mais velho, o Baelor Quebra-Lanças, e os seus filhos acabaram falecendo nos anos anteriores. Como não tinha interesse em governar e preferia estudar e ler livros, o Aerys nomeou o seu tio, o Brynden Rivers, também conhecido como Corvo de Sangue, para ser a sua mão do rei e, de fato, administrar Westeros. Além disso, o reinado do Aerys I ficou marcado tanto pela Grande Praga da Primavera, quanto por um longo período de seca na Campina, que impactou diretamente a produtividade agrícola de Westeros. Além disso, os Greyjoy também perceberam a fraqueza do rei e se levantaram em rebelião, atacando tanto a Campina quanto as terras ocidentais. E vendo essa bagunça que estava Westeros, os Blackfyre também aproveitaram o momento para voltar a atacar, e assim aconteceu a segunda rebelião Blackfyre, que na verdade foi mais uma conspiração que deu errado e que nós vemos rolando lá em O Cavaleiro dos Sete Reinos. Mas se tudo isso não bastasse, depois da segunda rebelião dar errado, ainda durante o reinado do Aerys, o Aço Amargo voltou a atacar Westeros, desembarcando no reino no ano de 219, com um novo pretendente Blackfyre e um novo exército. Isso levou à terceira rebelião, que foi novamente esmagada pelo Trono de Ferro e pelos lealistas Targaryen.
E se você tá perdido nas rebeliões Blackfyre, eu reforço que eu tenho um vídeo falando sobre cada uma delas que vai aparecer num card pra vocês. No fim, o rei Aerys I morreu de causas naturais no ano de 221. Ele não tinha interesse por mulheres e por isso nunca teve filhos. Inicialmente, o seu principal herdeiro era o seu irmão mais novo, o Rhaegal, mas ele acabou morrendo em 215 e os seus filhos também faleceram. Por isso, o irmão mais novo do Aerys, o Maekar, que era o quarto filho do Daeron II, assumiu o trono. O rei Maekar, por sua vez, também ficou pouco tempo no trono e foi um rei mais famoso por sua capacidade em batalha, já que ele lutou em várias rebeliões Blackfyre. De certa forma, a gente sabe que ele passou a vida inteira sendo atormentado por ter acidentalmente matado o seu irmão mais velho, o Baelor Quebra-Lanças, durante o julgamento de combate que aconteceu no torneio de Valfreixo. E uma das formas dele romper com o passado foi mandar criar uma nova coroa para os Targaryen. Uma coroa que era feita de ferro, com pontas negras e com um aro de ouro vermelho, já que ele não queria usar a coroa que ele achava que devia ter sido do irmão dele. E nós sabemos muito pouco sobre o reinado do Maekar. A gente só sabe que ele foi um homem bélico e que ele queria deixar um bom legado através dos seus filhos, tanto que convocou todos eles para participarem da corte quando ele foi coroado. Porém, a estratégia não deu muito certo. O filho mais velho dele, que era o seu principal herdeiro, morreu jovem de sífilis que pegou de uma prostituta. O segundo filho ficou conhecido como Aerion Chama-Viva, que era um cara louco e que bebeu fogo vivo achando que isso tornaria ele um dragão, mas ele só morreu queimando por dentro. O terceiro filho era o mestre da cidadela, que nós conhecemos muito bem, nosso querido mestre Aemon, que se recusou a participar da corte e preferiu continuar servindo. E o seu quarto filho era chamado de Egg, que vemos bem lá em O Cavaleiro dos Sete Reinos e que ficou famoso por se meter em vários assuntos dos nobres de Westeros, sempre tentando diminuir a supremacia que os lords impunham sobre o povo comum, o que rendeu para o Egg, é claro, vários inimigos com o passar do tempo. Porém, sobre o Maekar, a gente sabe pouco. Ele faleceu após 7 anos de governo, lutando contra um rebelde nas Marcas Dornesas, provando que, de fato, ele era um rei bélico. Após a sua morte, o reino entrou em uma nova crise sucessória e a sua mão do rei, o Lorde Corvo de Sangue, convocou um novo grande conselho para escolher um sucessor adequado. E o escolhido pelo Grande Conselho foi o Aegon V, o Egg, que ficou conhecido como o Improvável, justamente por ele ser o quarto filho de um quarto filho dentro da mesma linha de sucessão. Ao ser coroado, ele tinha 33 anos. E infelizmente a gente também sabe pouco sobre o reinado do Aegon V. Em especial, a gente sabe que ele se casou por amor com uma Blackwood e permitiu que os seus filhos também fizessem o mesmo, o que acabou gerando várias desavenças com lords do reino. Em especial, uma das rebeliões mais lembradas é a da Casa Baratheon, que se levantou em revolta após o filho do Egg, o príncipe Duncan, quebrar um pacto de casamento que tinha com a filha do Lorde Lyonel Baratheon. O príncipe Duncan queria se casar por amor e não por política. Isso fez o famoso Tempestade Risonha se levantar em rebelião, mas ele acabou sendo vencido em um julgamento por combate que ele lutou contra o Sir Duncan o Alto, o Lorde Comandante da Guarda Real, que deu fim aí a essa revolta. Além disso, o rei Aegon V era bastante preocupado com o povo comum, porque ele passou boa parte da vida vivendo, né, entre a galera mais pobre do reino. E durante o inverno rigoroso que atingiu o reino entre 230 e 236, ele aumentou em muito o fluxo de grãos e de outros alimentos para o norte para suprir a galera que estava passando muito frio e tendo problema com as colheitas por lá. O Aegon V também enfrentou a quarta rebelião Blackfyre, vencendo o exército rebelde mais uma vez. E é dito que o rei Aegon passou grande parte do seu reinado sufocando uma revolta atrás da outra, através até mesmo de imposição marcial. De Marte. Isso já dava... Mas é de Marte mesmo. Rei Marte. Ares, dos romanos. Que também é. Por conta do deus Marte. Rei Marte não. Deus Marte. Que é o deus Ares, pelos romanos. De artes marciais. De luta. De técnicas do Deus Ares, viu? Não houve noites gregas aí. Isso porque nesse período o reino já dava indícios de que a casa Targaryen estava perdendo sua força e dando sinais de fraqueza diante de todos os lordes de Westeros. O Aegon V provavelmente sabia disso, tentou remediar, mas não teve sucesso e a situação só foi piorando.
Na parte final da sua vida, porém, o Aegon também acabou deixando essas questões políticas de lado e foi ficando cada vez mais obcecado com a ideia de trazer os dragões de volta. Quando novo, ele tinha ouvido falar de profecias dos seus tios e irmãos, afirmando que os dragões, cedo ou tarde, voltariam à vida. Uma crença que o Aegon sempre manteve dentro de si. E, no final do seu reinado, ele passou a buscar por sabedoria da antiga Valíria para ver se ele encontrava algo para poder trazer os dragões de volta. Tudo isso culminou na tragédia de Solar Estival em 259, onde morreu o rei Aegon V, morreu o seu herdeiro, o príncipe Duncan, e também morreu o seu fiel cavaleiro, o Ser Duncan o Alto. A tragédia aconteceu num ritual onde eles tentaram usar fogo vivo para acordar 7 ovos de dragão. Então, quem sucedeu o Aegon V foi o seu filho, Jaehaerys II, que também foi um rei que ficou pouco tempo no Trono de Ferro. Ele assumiu essa posição com 34 anos de idade, sendo que foi o único filho do Aegon V que se casou com uma parente de fato, mas também ele fez isso por amor. E logo no início do seu reinado, o rei Jaehaerys viu a ameaça Blackfyre parando sob a sua cabeça. O último descendente vivo dos Blackfyre, o Maelys o Monstruoso, tinha se unido ao Bando dos Nove e estava preparando uma invasão em larga escala contra Westeros. Por isso, o Jaehaerys convocou todos os senhores do reino para uma expedição nos degraus para cortar a ameaça Blackfyre de uma vez por todas. O plano deu certo, especialmente quando um jovem cavaleiro, o Ser Barristan Selmy, matou o Maelys o Monstruoso num combate singular, acabando de fato com a rebelião. Porém, como consequência dela, vários grandes senhores do reino fizeram amizades durante esse período de guerra lá nos degraus. Em especial, rolou uma amizade muito importante entre os lords Rickard Stark, Jon Arryn, Roster Tully e Stefan Baratheon. Essa amizade no futuro seria fundamental para a derrota da Casa Targaryen que aconteceria nos anos seguintes. E bom, além das questões políticas, o rei Jaehaerys também era um homem bem supersticioso. Ele ouviu de uma vidente, provavelmente a fantasma do Coração Alto, que disse para ele que o príncipe que foi prometido nasceria da descendência dos seus filhos, o Aerys e a Rhaella. Ao ouvir isso, o Jaehaerys imediatamente quis fazer a profecia dar certo e casou seus dois filhos, condenando os dois a um casamento infeliz e que traria duras consequências também a todo o reino. Enfim, após a rebelião Blackfyre terminar, o Jaehaerys permaneceu no trono por mais 2 anos e faleceu de um mal-estar súbito. E por fim, com a morte do pai, o trono foi sucedido por Aerys II, que ficou amplamente conhecido como o Rei Louco. E esse vocês já conhecem bem, eu já falei dele em vários vídeos aqui do canal e é talvez um dos reis Targaryen mais famosos de todos. O Aerys foi um rei promissor que trouxe seu amigo Tywin Lannister para governar junto consigo e ele se mostrava um ótimo candidato a ser um dos maiores reis da história. Porém, com o tempo, o Aerys foi ficando invejoso e neurótico, vendo inimigos em todos os cantos e foi ficando cada vez mais ressentido do sucesso do Tywin, por exemplo, e das pessoas que estavam ao redor dele. Isso fez com que o Aerys ficasse mal visto pelos lords do reino, que estavam cansados da tirania Targaryen. E tudo só piorou quando o Aerys passou a ficar obcecado pelo fogo vivo e quando ele permitiu que o seu filho Rhaegar tomasse a Lyanna Stark sem nenhuma punição. O seu completo desgoverno levou à rebelião do Robert, levou à sua própria morte, à morte do seu herdeiro, à morte da sua esposa e ao exílio dos seus filhos mais novos, e assim caiu a Casa Targaryen. Ficou triste com a notícia. Enfim, como vocês podem ver, realmente a Dança dos Dragões teve uma consequência drástica para todos os reis seguintes da Casa Targaryen. Não só ela reduziu as opções e as discussões sobre o que poderia ser um rei digno ou um rei bom, porque após a dança se fortaleceu que o próximo herdeiro masculino tinha que reinar e pronto, e não tinha discussão, porque uma discussão poderia levar a uma Dança dos Dragões, como também a perda dos dragões foi fazendo com que a Casa Targaryen ficasse cada vez mais enfraquecida. De um modo geral, os reis Targaryen passaram a ter que apoiar a sua dominância em outros fatores, como a gente vê com o próprio Daeron I, que viu que para se consolidar precisava conquistar Dorne, isso levou à sua ruína. Depois a gente vê o Baelor, que acabou apoiando
todo o seu governo na questão religiosa, o que também levou à sua ruína. Depois a gente vê outros reis que tentaram trazer os dragões de volta, como Aegon V, isso levou à sua ruína. Ou reis que ficaram completamente descontrolados, como o próprio Aegon IV, que fez um absurdo de ter vários bastardos, legitimar eles, virou uma bagunça, também perdendo um pouco da responsabilidade. Então, tiveram poucos reis Targaryen que realmente foram bem sucedidos em reinar com estabilidade, com controle e manter, né, a ordem social de Westeros sem grandes rebeliões, né, durante o seu reinado, sem grandes problemas no seu reinado e sem buscar consolidar o seu poder em um outro pilar. Sem os dragões, os Targaryen ficaram completamente perdidos e foi um piorando. E os Lordes de Westeros, que durante a Dança dos Dragões já não quiseram se meter porque já não viam sentido em apanhar um ou outro lado do Targaryen, conforme os reis foram ficando cada vez mais enfraquecidos, as rebeliões foram aumentando. A rebelião Blackfyre, a primeira, por exemplo, já é dito que metade das casas do reino apoiaram o descendente Blackfyre, o que já mostra uma vontade de mudar a dinastia que estava dominando. Além disso, a gente foi tendo outras rebeliões, até culminar, de fato, na rebelião do Robert, que foi a bem-sucedida em derrubar os Targaryen depois de 300 anos de poder. Por isso que eu sempre digo que a Dança dos Dragões é uma tragédia, não é uma história feliz, não é uma história sobre quem é o melhor rei, sobre quem é o herdeiro legítimo, sobre a Rhaenyra sentar no trono de ferro e fadas saírem, né, das lâminas e brilharem dizendo que ela é herdeira maravilhosa. Não é sobre isso. A Dança dos Dragões, o principal resultado dela, na verdade, foi até mesmo o Aegon III, um cara que odiava dragões porque viu sua mãe sendo morta por um dragão e que era completamente traumatizado pela brutalidade e pela violência da guerra. Espero que a HBO consiga corrigir isso nas próximas temporadas, mas também, né, não vou criar grandes expectativas. E de fato, eu ainda pretendo fazer alguns vídeos aqui no canal, tanto sobre alguns reis que eu citei aqui, que eu acho que valem ter um vídeo só pra eles, que são reis mais interessantes. Infelizmente, o Fogo e Sangue, que é o livro que detalha, né, a dinastia Targaryen, ele vai só até o final da regência do Aegon III. Então, quanto mais próximo das crônicas o rei é, menos informação a gente tem sobre ele, basicamente. Então a gente tem um número enxuto de informações sobre alguns reis, mas eu pretendo me aprofundar em alguns deles. E também tem um vídeo especial que eu quero fazer sobre a Daenerys, que eu tive a ideia na live. Que você não sabe, a gente tem uma live toda quarta-feira para discutir aí as crônicas Gelo e Fogo, capítulo por capítulo, e eu tive um insight na live de hoje sobre a Daenerys que eu pretendo trazer aqui pro canal. Mas é isso, pessoal, deixa aí nos comentários o que você quiser comentar, qual que é o seu rei Targaryen favorito, o que você pensa aí do final da dinastia, da consequência da Dança dos Dragões. Eu vou estar lendo tudo, respondendo o que eu puder. Então não esqueça de deixar o like nesse vídeo e se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito, que eu vejo vocês no próximo. Valeu, falou e até mais.